Hoje nós vamos falar um pouco sobre o carnaval. O carnaval tem um lugar tão importante no calendário escolar que existem pessoas que chegam a dizer que o ano só começa depois da folia. Não é para tanto, né? Mas se trata realmente de uma manifestação fundamental na identidade cultural brasileira. Por isso, vários elementos podem ser levados à sala de aula. E hoje nós vamos trazer um pequeno texto para vocês. Peço que vocês prestem atenção, porque nós vamos ler e interpretar texto. A habilidade vai ficar na descrição do vídeo e aí também para vocês. Se você está chegando agora no canal, se inscreve no canal e ative o sininho para você não perder nada, e também para que eu possa estar trazendo mais conteúdo igual a esse. Aí no canal já tem bastante coisa para você. Então, vem comigo! Qual é o título da leitura? Muito bem. A origem do carnaval. Muito bem. O carnaval é uma festa muito tradicional e popular, sendo aqui no Brasil, uma das datas mais comemoradas e festivas do ano. O carnaval se iniciou com o entrudo, um tipo de brincadeira onde as pessoas jogavam água e lama uma nas outras. Com o passar do tempo, essa brincadeira foi sendo substituída pelos bailes de máscaras, que começaram a ser levados para as ruas. Em 1930, o samba e os desfiles de escolas tornaram-se parte do carnaval brasileiro. Esse é o nosso texto de hoje. Que texto é esse aqui? O que que esse texto está fazendo? Está falando sobre o quê? Carnaval. Sobre o carnaval. E o que é que ele está falando do carnaval? Muito popular. Esse texto é um conto? Esse texto é uma fábula? Esse texto é um poema? Ou esse texto é um texto instrucional? Será que é um poema? As palavras estão combinando, estão rimando? Ou será que esse texto é um texto informativo, que está passando uma informação? Muito bem, ele está passando uma informação sobre o carnaval, né? Agora presta atenção, vamos estudar o texto um pouquinho aqui. De acordo com o texto, responda. Primeira pergunta: o que era intrudo? Um tipo de brincadeira. Parabéns, Bruna, né, Bruna? Vamos responder. O amigo Cauê já respondeu. Pelo que essa prática foi substituída? Pelo que, Cauê? Baile de máscara. Muito bem. Todo mundo escreveu pelo baile de máscara? Quem não escreveu, na segunda questão, vamos escrever baile de máscara, certo? Cauê, lê para mim aí, qual é a terceira questão? Qual estilo de música começou a fazer parte do nosso carnaval em 1930? Você sabe me dizer qual é? Samba e desfiles. Muito bem. Pessoal, tem mais algum além do samba e desfile? Aquele do guarda-chuvinha, como é que chama? Frevo, né? É frevo, quase acertou. Mas pode colocar também. E samba e desfile tá correto, tá? Então pode colocar. Então vamos lá, completando na lousa. Aqui, ó. Samba. A Pro já fez aqui, ó. A questão 1. Aí, ó, eu coloquei só, é um tipo de brincadeira. O resto você vai fazer igual no texto, tá? E o 2, que é baile de máscara, e o 3, que é samba, né, Cauê? Samba, frevo e baile de máscara, não é isso? Muito bem. Samba, frevo e agora baile de máscara.
Baile de máscara. Máscara. Máscara tem acento agudo no A. Então ficou. A primeira questão eu quero de acordo com o texto. Deixa eu ver quem fez. Deixa eu ver aqui. Deixa eu olhar o da Isabela. Isabela, deixa eu ver o seu. De acordo com o texto, a primeira questão você respondeu. Um tipo de brincadeira onde as pessoas jogavam água e lama umas nas outras. Isso é o quê? O que que é isso? É o? Entrudo, né? Que é um tipo de brincadeira onde as pessoas jogavam água e lama umas nas outras. Não é verdade? Agora, a última questão, a última questão ela vai ser pessoal, não é isso? Você quer ler, Cauê? Pode ser. Lê pra mim novamente, por favor. A quarta? É. Você comemora o carnaval sim como? Ah, então se você comemora, você vai dizer que sim, né? E se você não comemora, você coloca não. Se você marcar sim, você vai dizer como você comemora. E se você marcar não, não precisa fazer o como comemora, porque aí você não comemora. Certo? Sim. Prontinho, pessoal. Bom, por hoje é só, tá? Vamos esperar para a próxima, que a próxima será de matemática. Muito obrigada a você que ficou até o final. E até o próximo vídeo. Tchau.